Olá, olha só, você que gosta de se aventurar em chácaras, ou mesmo até na sua casa, se tem a oportunidade aí de você juntar seus amigos, né, quando for oportuno, e fazer aquela fogueira, né, que a galera senta ali em volta, bate papo à noite. Então, tá aqui, ó, uma sugestão para você, tá? Que é você preparar uma carne assada no fogo. Só que, o que acontece? Você vai enterrar essa carne, vou te mostrar aqui como que eu estou fazendo. E como eu não vou pegar de madrugada, né, essa carne, eu vou pegar só no dia seguinte, quando a fogueira já estiver aí 100% apagada. Claro que de manhã eu vou conferir, né, direitinho, para ver se não tem brasa acesa para não queimar. E vou tirar para comer no almoço amanhã, mas enquanto isso nós vamos curtir a fogueira hoje. Já estou com as lenhas aqui em volta, já pode perceber, ó. Tem as lenhas que eu vou montar a fogueira. E eu fiz aqui um buraco, tá? Vê se dá para você ver aqui, ó. Tem um buraco, tá? Aproximadamente 30 centímetros de comprimento, 15 de largura e 15 de profundidade. E eu vou enterrar essa carne que eu preparei. Qual carne você vai preparar? Pode ser que você quiser, que você mais gostar, tá? Eu deixo como sugestão costelinha de porco. Você pode colocar o molho barbecue um pouquinho, tá? Nesse momento aí, se dá pra você, se é sua refeição livre, então você pode colocar um molho barbecue, vai ficar bacana. Pode ser uma costela de carneiro. Eu tô fazendo só uma costela mesmo, um tempero de sal grosso temperado. É um sal grosso temperado que eu coloquei na carne, embrulhei, tá? Esse embrulho aqui eu fiz com papel filme, depois eu passei o papel laminado, passei papel filme de novo, depois finalizei a segunda camada com papel laminado. Então são duas camadas de cada papéis, né? Papel filme, que é aquele bem fininho, e o papel laminado. Fiz duas bem feitas de cada uma para segurar aí o calor. E ela vai cozinhar, vai ficar desmanchando no dia seguinte quando você tirar. E eu vou tirar para você ver, para você conferir como que vai ficar, tá? Então deixa eu te mostrar aqui como que eu vou colocar ela agora. Vamos lá. Então vamos lá, vou colocar aqui, ó, já tá na profundidade, né? Certinho, bacana. Deixa eu colocar aqui. Pode ver como é que ficou. Bem legal. E agora é só a gente enterrar. O recanto onde eu moro é uma linda passarela. O carijó canta cedo bem pertinho da janela. Eu levanto quando bate o sininho da capela. E lá vou eu pro roçado, tenho Deus de sentinela. Tem dia que o meu almoço é um pão com mortadela. Mas lá no meu ranchinho a mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Eu tenho um burrinho preto, bom de arado e bom de sela. Pro leitinho das crianças, a vaquinha Cinderela. Galinhada no terreiro e um papagaio tagarela. Eu ando de qualquer jeito, de botina ou de chinela. Na roça se a fome aperta, vou apertando a fivela. Mas lá no meu ranchinho A fogueira está pronta, só esperar dar o horário, anoitecer. Colocamos fogo e amanhã tem um lindo churrasco aí, assado na lenha, assado na brasa. Vamos lá, depois a gente vai ver como é que fica. Mas lá no meu ranchinho a mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Quando eu fico sem serviço, a tristeza me atropela. Eu pego uns picos pra fora, deixo cedo a currutela. Eu levo meu viradinho, é um fundinho de tigela. É só farinha com ovo, mais da gema bem amarela.
É esse o meu almoço, que desce seco na goela. Mas lá no meu ranchinho a mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Minha mulher é um doce, diz que eu sou. Então vamos lá ver como é que tá a fogueira, né? Acabou. Hoje tá um pouco mais frio. Vamos dar uma olhadinha aqui. Bom, aqui estamos diante da fogueira. Não tem brasa ainda, né? Pode verificar aqui que ainda tá saindo uma fumacinha, tá? E onde tem fumaça tem fogo, então tem que ter cuidado, se vai pôr a mão lá vai queimar, tá? E vamos desenterrar agora a carne para ver como é que ficou. Está realmente desmanchando, assada, né, ou cozida, porque ela foi, esse processo acaba fazendo com que ela cozinhe. Então vamos agora desenterrar a carne, vamos lá. Dá para sentir o calor e vamos ficar, tá, contra o vento. O carijó canta cedo, bem pertinho da janela. Eu levanto quando bate o sininho da capela. E lá vou eu pro roçado, tenho Deus de sentinela. Tem dia que o meu almoço é um pão com mortadela. Mas lá no meu ranchinho a mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Eu tenho um burrinho preto, bom de arado e bom de sela. Pro leitinho das crianças, a vaquinha Cinderela. Galinhada no terreiro e o papagaio da garela. Eu ando de qualquer jeito, de botina ou de chinela. Na roça se a fome aperta, vou apertando a fivela. Mas lá no meu ranchinho a mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Quando eu fico sem serviço, a tristeza me atropela. Eu pego uns picos pra fora, deixo cedo a curutela. Eu levo meu viradinho, é um fundinho de tigela. É só farinha com ovo, mais da derretendo até o osso. Olha, ó. Fumaça. Olha a fumaça saindo até agora. Olha. Minha mulher é um doce, diz que eu sou o doce dela. Ela faz tudo pra mim. Muito bom. Nossa. Incrível, maravilha, bom demais, muito, muito, muito bom. Olha só, olha. Não vai faltar no ranchinho pra mulher e os filhinhos, o franguinho na panela. Olha isso. Olha isso. O osso sai certinho, sai todo o osso, todo o osso. Muito bom, muito bom.